ou nos torça. Que nós tínhamos o poder de enfocar mais coisas com a resolução, getting fit, getting healthy, e preparação para o carnaval. Not so fit, not so healthy, but a lot of fun. Mas também tem um bicho pelo qual nós temos que preparar para o seguro financeiramente e também com inspiração. Valentine's Day. Ah, você acaba, Kiko, você vai regalar a pessoa mais importante para Valentine's Day? Lucor acaba de receber sua coleção de ouro, ouro rosa, stainless steel e silver. Cadena de ouro e silver está super na temporada aqui, maneira é Omega Chain de stainless steel. Cuta o ordo ajusta na boneca, perfeito para regalar e dama de casa. E se boquear de um look menos simples, acompanha a peça aqui que stainless steel cuff, com toque de ouro. Se boquear hasi compromisso com você quer, check out e two-tone reenchinan aqui, com te ideal, pa ende hombre ende mulher celebrar nan ocasião significativo. E se botar um caballero, e three-stone bracelet aqui, tá traha com três acabado, perfeito para combinar que two-tone ring. Offre armband de ouro rosa com detalhe de coração e circônia com um toque suave e feminino. Lucor também tem a coleção para caballero, maneira é Manly Military Chain com dog tag, que você pode gravar e personalizar na bom gosto. Mix up e look com a must-have bracelet de cuero com um desenho de stainless steel e ouro para um classy manly look. Off a solid stainless steel bracelet para um look menos casual. Um relógio sempre está é regalo perfeito. Check out a seleção de Candino Watches de ouro, ouro rosa llena com stenchi circonia e cara sea firkant ou um estilo mais clássico, com cara rondo. Para um girly girl gift, não tem a leather strap bracelet com piedra de onyx of stainless steel com barbulet e stenchi de circonia. A coleção de plata não por queda fo. E set de perla aqui segura uno com qualquer dama lo deseja. Um look simple ou um look mais clássico, nantin turcos. Stretchable bracelet de bronze e cristal nan beige. Também está seguro super end de temporada aqui. E sem falta, silver multicolor rings de cristal nan amatista, perido, topaz e citrine. Aprovecha a hora que o licor tem 50% de desconto riba tur mercancia de plata e stainless steel. Nanta situa na Henrikstraat 5. Moda, moda,